A Federação Brasileira de Assistência aos Condenados, a FEBAC, lançou o projeto Alimentando a Esperança. Projeto visa entregar sopas, que será feito através das APACs, a Associação de Assistência aos Condenados. Consiste na produção de sopa, pelos recuperandos do regime fechado. É com as doações da comunidade que sempre é muito parceira conosco e de várias instituições e é distribuído para os moradores do bairro Santa Fé onde a PAC está localizada. A Associação de Proteção e Assistência aos Condenados aqui de Pato Branco já fez uma primeira entrega de sopa no último sábado, mas deve seguir com o projeto para este final de semana. Nós, da diretoria, estivemos distribuindo com apoio da Ação Social e foi muito bacana a receptividade, porque a gente sentia o carinho com que a população nos recebia. A ação vem de encontro ao atual momento da pandemia, isso porque a época do ano é mais fria, mas também porque aumentou a vulnerabilidade social. A gente tem dito que além de ajudar a minimizar a fome, ele ajuda a aquecer os corações nessa época de frio. E lembrando que este projeto, ele deverá se estender durante todo o inverno com o objetivo justamente de aquecer os corações. A presidente da Parque de Pato Branco explica como é feita a entrega da sopa. A gente fez de duas maneiras. É, foi uma equipe a pé de casa em casa e a outra equipe com um carro acompanhando, distribuindo nas residências. Doações de alimentos são bem-vindas para a produção das refeições. A comunidade sempre nos ajuda muitíssimo e nós continuando, continuamos então a solicitar, além da doação de verduras legumes para a sopa, carnes, quem puder fazer doação de carnes, seja de frango ou de gado, e também aquelas ah, isopores para condicionar a sopa para ser entregue aos moradores. Para este sábado, a entidade já se organizou para a entrega de uma nova remessa de sopa. Nós pretendemos 17h30 estar com a sopa pronta e aí os voluntários e uma instituição Anjos do Bem estarão conosco fazendo a distribuição.